Estamos aqui na nossa bela Bahia de Guaratuba, aqui no Yacht Club de Guaratuba, onde estará se realizando hoje o primeiro torneio sul-brasileiro de pesca ao robalo com isca artificial. Um torneio que está sendo promovido aqui pelo Clube Capivari Cachoeira, em conjunto com o Yacht Club de Guaratuba. É uma satisfação a gente estar aqui hoje cobrindo esse primeiro torneio sul-brasileiro. É o primeiro sul-brasileiro a ser realizado. Você veja como está crescendo esse esporte, que dos torneios regionais que se faziam, hoje é o primeiro sul-brasileiro. Nós estamos aqui com pessoas hoje do Rio de Janeiro, de São Paulo, aqui do Paraná, Foz, Cascavel, de Londrina. Temos aqui muitas pessoas que vieram aqui do Rio Grande do Sul. Temos 12 embarcações que vieram do Rio Grande do Sul. Então, o prestigiamento grande desse primeiro sul brasileiro. Então, uma festa muito bonita. Nós estamos batendo o recorde hoje de embarcação com pesca de isca artificial. São 105 embarcações que estão inscritas e que estão dando a largada aqui para esse primeiro torneio. Novos adeptos, cada vez ganhando uma participação maior. Fazendo também uma homenagem ao Deodato. É o pioneiro da pesca com isca artificial, talvez um dos primeiros do Brasil. O primeiro, certamente, aqui do Paraná e do sul do Brasil. Deodato, que fez essa prova durante 27 anos, agora, obviamente, está pedindo a sua aposentadoria, vai descansar. O Clube Capivari Cachoeira encampou essa etapa e doravante vai estar fazendo esse primeiro sul-brasileiro e muitos outros sul-brasileiros que está vindo por aí. Então, durante o dia, vocês vão estar acompanhando as pescarias, as pesagens dos peixes, a premiação. Vamos ter um dia festivo, um belo dia aqui, coroando a pesca com isca artificial. Durante o dia, então, vamos estar falando mais, vamos estar mostrando mais coisas para você. Ok, Reno? Ok, Pedro, que bacana. Bom dia. Então, no programa de hoje, vocês irão acompanhar o primeiro torneio sul-brasileiro de pesca ao robalo com iscas artificiais, onde os nossos repórteres, o Pedro Davi e o Gilberto, irão mostrar esse grandioso evento. E também, simultaneamente, a continuação da pescaria do programa da semana passada, com o nosso top fisherman e fundador do Clube Capivari Cachoeira, o Garrincha. Peguei. Olha lá, tá aqui o bicho. Aí o bicho. Aí tá indo pro fundo, rapaz. Esse aqui peixe que é, robalo não é? Ele foi pro galho, hein? Foi pro galho? Soltou. Soltou. Vamos ver o que que é? Vamos ver, olha aí. Ó, Iacundá. Iacundá, e bonito, hein? O parece um black até, gente. Olha que bonito. Uma traíra pode ser também. Não, tô achando Iacundá. Que é Iacundá? Tá aqui o nosso artista principal. O Garrincha falou, nesse pesqueiro aqui, com certeza você vai pegar. Gente, briga mais com o robalo, olha que bonito. E esse aqui é o Nhacundá da Silva. Essa é a famosa truta brasileira, né? Truta brasileira. Olha que briga, gente. Eu tô com uma vara rápida aqui, uma vara dura, né? Peguei o meu primeiro Nhacundá. Então, mostrando para vocês um peixe que tem muito no nosso litoral, apesar de estar em processo de extinção, né? É. E um peixe totalmente brasileiro. Esportivo ainda, né? Bem esportivo, mas deu-lhe uma pegada, Garrincha. Ele é bem... Parecia um robalo dos 2 quilos a pegada. Olha que bonito lá. Ele é muito bonito esse peixe, né? E esse peixe, você sabe até quantos quilos pode chegar, Garrincha? Não tem notícia de muito peixe muito grande, não, mas é peixe de até quilo, aquele pouco, né? É, eu já soube de caso de 1,6 kg, né? É. Vamos ver se não escapar. Escapar também tem mais para mostrar para vocês. E tá aqui o bicho, tá aqui o nosso Nhacundá, a nossa truta brasileira. Vamos mostrar com detalhe. Olha aqui, ó. Parece uma truta mesmo, né? É lindo, né? E ele não tá chorando, não. Essa lágrima é característica do Nhacundá. Tudo pigmentado. É parecido com a truta e misturado com black, né? Black, é. A boca parece do black, né? É. Maré começou a mexer, ele começa... Vamos tirar essa foto, perpetuar esse momento e vai pra foto! Ele é predador, boca serrilhada.
Ele se alimenta muito de lambaris, camarões. E é comum também você estar na água salobra, mais para baixo, ali perto da Bahia, você pegar também. Quando chove demais, né? Tá aqui o bicho, é muito bonito. Então, se você pegar um peixe que nem esse, que você não sabe o que é, não é black, gente. Isso aqui é um nhacundá. É um peixe que ele está em fase de extinção. Então, de imediato, faça o que eu vou fazer agora. Vou mandar para a vida, né? Vai lá. Vai com muito carinho para a vida. Bacana, legal. Então, mais uma opção que o Pesca Dinâmica leva você. Mostrando a pesca dos nhacundás. Esta é a isca que eu peguei, um nhacundá. O nome dessa isca é Cultiva, da fábrica Owner. Então, no nosso curso de pesca, eu sempre digo para meus alunos, se você usar todas as suas iscas e o peixe não bater aquelas iscas tradicionais, use essa. Se você usar essa e não pegar, pode ir embora, que tá ruim. Porque essa isca aqui é fantástica. É uma isca suspensa, quando você lança ela à água, olha aqui, ela desce lentamente ao fundo até uma certa profundidade. E o trabalho e a hidrodinâmica dela é fantástico. Não tem peixe que resista, é uma isca japonesa. Internamente ela possui umas esferas, que nós chamamos de rattler, né? E ela tem várias cores. Mesmo para o nhacundá, é a mesma pesca do robalo, você tem que procurar arremessar o mais próximo possível do barranco ou da estrutura e vir trabalhando. E a velocidade da isca, o peixe que vai determinar. Ele vai avisar, falar, não, eu quero que você trabalhe mais rápido? Não, você vai descobrir. Conforme você arremessou, pegou numa velocidade, continue naquela. E ele pode mudar o comportamento conforme a maré, né? Mas é impressionante o trabalho dessa isca. Toquinhos de ponta de vara, ela vem rebolando, é quase que irresistível para o peixe. Onde você for pescar, pegou peixe, não sai do lugar. Tem que insistir, né? Vai e volta, muitas vezes sai do pesqueiro e não pega mais nada. E aqui arrisca ainda pegar um robalo grande, hein? Tá aí o cardume, ó. Olha lá, bateu na minha, agora peguei. Alfa Autopeças, isso com a qualidade. Opa, olha, é bom, gente. É bom. Pegou uma lisca popper, uma lisca nacional grande, hein, Richa? Bonzinho. E tá aqui o bicho. Que é a hora, a maré correu, tá no lugar certo. Com a isca certa, né? Com a isca certa, não tem. Você entende? Você passa num pesqueiro, que é um pesqueiro bom, naquela hora você não vai pegar nenhum peixe. Aí você volta naquele determinado pesqueiro, na maré certa, não é outra, não dá outra. Caixa, agora eu vou pôr uma isca da mesma cor que a tua, tá? É, agora já vi tudo, agora vou ganhar uma salva aqui, ó. Agora eu vou pegar agora uma isca apanhar. Da mesma cor da tua. Vamos pegar então, o cara isca... vai me judiar, hein? Uma isca da Deconto agora. Esse aqui talvez seja um dos momentos mais importantes do nosso dia de hoje. Nesse primeiro torneio sul-brasileiro de pesca ao robalo, está sendo feito em homenagem a um pioneiro da pesca esportiva, podemos dizer, no Brasil. Deodato vem fazendo essa prova há 27 anos consecutivos, que iniciou essa modalidade de pesca esportiva. É um dos grandes responsáveis hoje, não só por esse torneio, mas pela pesca esportiva praticada aqui no Paraná. Então é com muito prazer que nós estamos aqui com Deodato, a pessoa que está sendo homenageada hoje. E nós vamos então aqui perguntar ao Deodato. Deodato, falar um pouco para nós dessa sua trajetória da pesca esportiva aqui no Brasil e da sua emoção também de estar participando e sendo o padrinho desse primeiro sul brasileiro. Quando a gente iniciou, foi em 1976. Tinha-se pouca isca e bastante peixe. Hoje nós temos bastante isca e menos peixe. E foi com o intuito de praticar a pesca esportiva já naquela época. Então a gente começou... As primeiras provas era só pesca de currículo, nós não sabíamos o que era o arremesso. Daí foi que, em virtude de que o flecha pegava melhor você arremessando assim, começamos a pescar no arremesso. E daí foi que deu o nome de currículo e arremesso ao robalo, com iscas artificiais. Nesse longa dessa data de 27 anos, veio gente de São Paulo, de vários estados do Brasil, a
partir desta prova, eu recebi durante esses anos vários telefonemas de Belém, de Tucuruí, de Rondônia, do território do Acre, de prefeituras do Norte e do Nordeste, pedindo os regulamentos, como é que funcionava. Então foi uma época que, como é que podia dizer, que foi, sobreviveu essa prova toda aí com bastante esforço e que funciona até hoje. E eu espero que isso aí vá funcionar para sempre. É, com certeza, vai funcionar para sempre. Deodato aqui, o grande propulsor, o pioneiro, como eu diria. É uma satisfação muito grande. Ele, inclusive, está emocionado aqui, vendo a continuidade desse esporte que ele lançou. Como falou, não sabiam pescar com arremesso, começou com currículo, as coisas evoluem, foram evoluindo. Hoje as iscas evoluíram, os peixes diminuíram, mas as cabeças também estão mudando, porque hoje, desde essa época, se solta mais o peixe e aparecendo gente de todo o Brasil, como o Deodato falou aqui, gente de Belém procurando inscrição. Hoje aqui nós estamos com gente de Rio Grande do Sul, de São Paulo, do Rio de Janeiro, ou Paraná está passando exemplos que nós devemos ter no Brasil todo. Durante esses 27 anos, muitas estrelas da pesca esportiva participaram, né? Do tempo da Ápia de São Paulo, vieram alguns pescadores de São Paulo do clube de pesca da Ápia. Depois da Ápia, fundou-se a Piapar. E da Piapar deu uma derivação para vários clubes de pesca, inclusive esse famoso Capivari Cachoeira, né, que hoje está aqui junto com o Yacht Club de Guaratuba, fazendo este evento, e espero que tenha sucesso para sempre. Então, é isso daí. Passando de gerações para gerações, grandes pescadores passaram por aqui e certamente esse é um marco de uma nova era da pesca esportiva, não só aqui do Sul, mas do Brasil. O peixe está na água, está aí para ser pescado. Vamos lá. Pescar correndo aí não é todo dia que a gente pode pescar com ele, porque o cara manja tudo. Está me puxando o saco, puxando o sal, né? Porque ele está me dando uma surra, ele pescou ele. É, sim. Com o maior prazer, né? O peixe foi feito para ser pescado, o jogo para ser jogado e o pesca dinâmica para você assistir, né? É isso aí. E aprender muito conosco. Porque na verdade a pesca dinâmica é um prolongamento do nosso curso, né? Do curso de pesca. Sempre a gente está dando dicas, né? E sempre com pescadores que conhecem muito para ensinar mais vocês. Fui de pesca! Olha lá! Olha lá o bichinho! Cada dois arranhões é um peixe do homem, não tem papo! Pequenininho, mas é isso aí. Que avaliação! Vamos lá, bichinho! Deixa eu trazer direto aqui, ó. Para fazer isso que eu tô fazendo aqui, pegar o peixe direto na mão e coisa, tem que ter muita prática, viu, gente? Cobra garateia. Você só usa aquele boga gripe, alicate de contenção, alicate de bico, que vocês podem estragar o dia de pescaria. E olha que dó enfiar uma garateia na mão. Eu já enfiei várias, você também, né, Garrinche? Já. Mas a gente é teimoso, né?